um dos filmes mais amados de todos os tempos. Agora em Blu-ray pela primeira vez. E.T. é uma obra-prima. Totalmente digitalizado, remasterizado em 35mm. E tudo em som de 7.1 surround. E horas de bônus extras. I'll be right here. Indo pra casa, ET edição de aniversário em Blu-ray e DVD.